Tem novidade da Galeria Terra Arte pra você, é o site www.galeriaterraarte.com.br. Você fica sabendo de todos os detalhes, preço, você fica sabendo também de garantia, técnicas, acabamentos. E olha só, tem aqui preço especial pra você, essa tela 80 por 1,20 saindo por R$100, gente. E a de cima, 1 por 1 saindo por 265 vezes ou 10% de desconto à vista. Fradique Coutinho 1340 aqui na Vila Madalena, o telefone 3819-1673, Galeria Terra Arte.